Falar da Dona Carmen é falar da professora que, com seu carisma, amor, ideologia e com a ajuda de Deus, completa 100 anos. Seu legado foi e será ímpar para a nossa comunidade. Essa visionária, pintora, escritora, cantora, completa, que ilumina e vangloria nossa tão querida Guidoval. Nós só temos a agradecer a Deus por ter convivido com essa dama de amor, delicadeza, inteligência, que é nossa querida Dona Carmen Catete Reis Dornelas. Muitíssimo obrigada, Dona Carmen. Parabéns, gratidão.